falar sobre aquele momento que a criança cai, ela se machuca, aí ela começa com um chororô danado, e às vezes nem foi nada, não foi nada grave, né? Mas ela chora, chora, ela sente, continua chorando. O que que a gente faz, né, para ajudar essas crianças nesses momentos, né? Mas antes de eu falar sobre isso, eu preciso pedir para você dar o like nesse vídeo, tá? E lembra de dar essa curtida, porque isso ajuda a gente a espalhar, a semear música, semear coisas boas, educação, desenvolvimento infantil. E também, se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva no canal do Ninho Musical, que toda semana tem vídeo novo. Então, a gente tem uma cultura, né, que é muito maluca, né, que muitas vezes quando acontece essa situação, de que forma que a gente já reage, né? A gente fala para a criança assim: ah, não foi nada, para de chorar, já vai passar. Não, não, não aconteceu nada. Ou muitas vezes a gente fala também assim: ai, mesa feia, se ela bate com a cabeça na mesa. Ou a gente fala assim: ai, o que que essa cadeira tá fazendo aqui? E bate na cadeira, cadeira feia. Gente, olha só o que a gente está ensinando. Né? A gente está ensinando um mundo que não é real, a gente está mentindo para as crianças. Na verdade, não, a mesa não tem nada a ver com isso. Como é que essa criança vai poder se corrigir, ficar mais atenta, né? Se a gente joga a culpa na mesa, se joga a culpa na cadeira. Então, o primeiro ponto é esse. E o segundo ponto é a gente falar para a criança que não foi nada. Ai, gente, como assim? Não foi nada. Foi sim, dói. Machuca, às vezes a gente dá uma topada na mesa, bate com o dedinho, qualquer coisa que parece, né, aos olhos dos outros, que não é nada, mais dói, vem aquela dorzinha aguda, né? E se a gente fala para a criança que não foi nada, a gente não tá acolhendo a criança, a gente não tá olhando para a criança, né? A criança tá lá sentindo dor e a gente fala: ah, não foi nada, como assim? Não foi nada, foi sim, dói e tá doendo, então a gente precisa reconhecer essa dor, precisa fortalecer a criança, né, e ter essa empatia. E tem uma terceira coisa também que é muito importante, que é o quê? Normalmente, quando a criança ela cai, qual que é o nosso reflexo? O nosso reflexo já é ir lá pegar a criança, falar: ah, não foi nada, não foi nada, já pegar a criança no colo. Isso a gente está passando para a criança que é assim: olha, você só vai conseguir melhorar e se acalmar se eu estiver aqui com você, se eu te pegar no colo. Né? E não é isso que a gente quer. A gente quer que as crianças cresçam fortes, seguras, confiantes. Ah, Fabi, mas e aí? É, não é para acolher então? É para dar as costas? Não é isso que eu tô falando. Não é pra gente ter esse reflexo de que, ai, pronto, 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 passou, eu tô aqui, eu tô aqui, eu te ajudo, eu te salvo, eu sou tudo na sua vida. Porque a criança vai crescer dependente. Imagina lá na frente outras frustrações, outros tombos virão e ela precisa dar conta de se superar sozinha, de se superar sem o outro pegar no colo, sem contar com o outro, porque às vezes o outro, né, tá em outro movimento, não tá perto, não tá do lado, e aí, como é que faz? Então, o que que é o ideal pra gente fazer nessa situação? A criança caiu, se machucou? A gente vai perto, a gente coloca a mão, a gente acolhe, tá lá, né, a nossa presença. A criança tá vendo, a gente acolhe, a gente tem empatia com as crianças, né? A gente sente essa dor, fala: nossa, tá doendo mesmo, tá difícil. E qual que é a melhor forma de se fazer isso? É com canção. Porque a canção já vai acalmar. A canção, a música fala a linguagem das crianças. Então, se nesse momento a gente canta, a criança vai se tranquilizar. Porque a gente cantando uma música mais tranquila, né, os batimentos que estão super acelerados, que acabaram de levar um susto danado, né, eles vão entrando em sintonia com esse pulso mais tranquilo dessa música que você está apresentando para ela. Eu tô aqui com o violão para cantar um pouquinho para vocês, mas é claro que a gente não vai estar com o violão, né? A gente acolhe a criança, a gente vai com o nosso corpo, com a nossa voz. Então a gente chega perto da criança, não precisa chegar e já pegar no colo, tá? A gente chega perto, coloca a mãozinha e canta baixinho, né?
e canta baixinho. Por exemplo, essa música eu fiz quando a minha filha caiu um dia na escola, né? Então ela tava lá correndo, correndo, correndo na hora de ir embora e foi, tropeçou numa pedra e, puf, e caiu. Só que a Nina, ela assim, ela, quando ela era pequena, né? Ela começava a chorar e não parava mais, né? Tava a escola inteira olhando tudo, né? E eu passando pomadinha, falando com ela, calma, meu amor, né, já vai passar, vai melhorar, e ela chorando, chorando, nossa, não parava de chorar, e naquele momento eu comecei a cantar essa canção que ela veio assim, eu comecei a cantar bem baixinho pra ela, foi na segunda repetição, ela já foi se acalmando, e essa canção ela é assim, ó. Você caiu, se machucou, agora chora muito. Então você vê, né? Você caiu, se machucou. A gente tá descrevendo. É algo que ela consegue identificar. Mesmo sendo bem pequena. Foi o que acabou de acontecer. Né? Então a gente tá contando pra ela o que aconteceu. Tá reconhecendo o que aconteceu. Você caiu, se machucou. Agora chora muito. Aí a gente vai reconhecer essa dor. Dói, dói mesmo. Então dói, dói mesmo. Não é que não foi nada. Mas já vai passar. Porque passa. A gente sabe que passa. Isso é real, né? Calma, você é forte. A gente fortalece. Né, lembrar sempre da calma, dessa respiração e fortalecendo esse ser criança. Já vai melhorar. Então a gente baixinho vai cantando como um mantra mesmo. Né, uma, duas, três vezes se precisar. Né, acolhendo a criança, fazendo um carinhozinho. Cantando baixinho. Esse canto vai envolver essa criança. Ela vai sentir esse colo, vai sentir esse amor e vai se acalmar e se tranquilizar. E o que é muito bacana, né? Na Casa do Ninho, por exemplo, que é esse espaço de acolhimento que a gente trabalha, e agora que tem o selo Casa do Ninho, né? Onde a gente semeia essa educação respeitosa através da música, as crianças, elas começam a cantar umas para as outras. Então, às vezes, uma caiu, a outra já vai lá. Você caiu, se machucou. Agora chora muito. Então, olha só o que a gente está plantando e o que eles estão semeando por aí. Lembra que essa primeira infância, a primeiríssima infância, tudo que a gente colocar de coisas boas, de semear maravilhas nessa terra, de adubar essa sementinha, ela vai crescer e ela vai reproduzir. Então é isso, né? As crianças, elas aprendem por imitação. Então se a gente atua dessa forma com elas, né? De uma forma respeitosa, de uma forma amorosa, elas vão também atuar dessa forma no mundo. E é isso que a gente quer, né? Para transformar esse mundo num mundo melhor, com pessoas melhores, com poder que a música tem. Então, se você respeita a criança, ela também vai te respeitar. Se você olha para a criança, ela também vai olhar para você. Se você escuta a criança, ela também vai te escutar. E assim por diante. Você caiu, se machucou, agora chora muito, dói, dói mesmo. Mas já vai passar. Calma, você é forte. Já vai melhorar. Não esqueça de curtir o vídeo, de compartilhar se isso foi útil para vocês. Se inscrever aqui no canal do Ninho Musical, que toda semana tem vídeo novo sobre música, bebês, crianças e educação.